Todos sabemos que beber não é maior que não é coisa fácil. É o constante estresse, é o frenesi, é o rápido ritmo de vida que temos em esta cidade, pode ter resultados adversos em o bem-estar e la qualidade de vida de seus residentes. Quando isto se traduz em los riesgos para la salud física e mental, las notícias não são muito prometedoras. Uma série de estudos médicos dados a conhecer este martes revelaram que, em promédio, los neoyorquinos continuam estando mais sedentários, mas obesos, têm mais diabetes e dormem muito pouco. Isto apesar de las iniciativas de saúde pública que por anos se reimplementado em la cidade como la redução em consumo de sódio y calorias y o aumento de mais frutas y vegetais. É o análise elaborado por NY School of Medicine o Departamento de Saúde da cidade de Nova York, DOHMH, também revelou outra preocupante realidade. Os residentes de La Gran Manzana se sentem mais deprimidos, sendo as mulheres os latinos os que experimentam mais sintomas de depressão. Para realizar o estudo que foi publicado no The Journal of Pharma and Health, investigadores realizaram exames físicos pruebas de laboratório e entrevistas a mais de 1,500 residentes adultos de la cidade de Nueva York que representaram todos os gêneros y razas em los 5 condados de la cidade. Os dados foram recopilados através do NYC Health and Nutrition Examination Survey, NYC Runs, que se realizou primeiro em 2004 e luego em 2013 a 2014, por primeira vez, observamos a largo prazo. La saúde física de los neoyorquinos utilizando medidas objetivas, como colesterol em la sangre, níveis de açúcar, dieta, peso, saúde mental e enfermidades crônicas, diz a epidemióloga Lorna Thorpe. PhD, MPH, uma de las investigadores principais del estudio que é diretora e professora de la División de Epidemiologia em UNY Langone Health. La doctora Thorpe ajudou a realizar la encuesta de 2004 mientras trabalhava para el DOHMH. Esta informação é fundamental para médicos y criadores de políticas para identificar y abordar tendências problemáticas, como estilos de vida cada vez mais sedentários, aumentos em ao tempo frente à pantalla, mais comidas em restaurantes y o consumo de menos frutas y verduras, diz a esperta. Nuestro estudio mostra onde necessitamos enfocar nuestros recursos para prevenir e tratar la mala salud, diz la doctora Thorpe, quien também é vice-presidente del Departamento de Saúde Poblacion em NY Langone Health. Entre los hallazgos más relevantes y preocupantes del reporte NYC Runs resalta el hecho de que los neoyorquinos son más sedentarios y consumen lo que podría ser considerado alimentos menos saludables. Outras revelações são, 32% de los neoyorquinos estão obesos, tienen um índice de massa corporal mayor a 30. La maioria são hombres, personas com menos educação, sem seguro de saúde e imigrantes, 2,7 a 3,8 is o aumento e o número de comidas por semana que consumem los neoyorquinos em restaurantes, tanto cenado em los mismos como pedindo para levar, 32% is o aumento e o número de neoyorquinos que vêm 3 horas de televisão ou vídeo juegos por dia, ou incluso quando la quantidade de tempo dedicado ao exercício sigue sendo a mesma, 41% de los neoyorquinos tinham problemas para dormir.
Los déficits de sueño estão estrechamente relacionados com um maior risco de infecção Y vasas de enfermidade. 40% de los neoyorquinos bisexuales tienen mais de probabilidades de tener maior dificuldade para dormir que seus contrapartes heterossexuales. Talvez devido ao estigma, los prejuicios Y é o estre relacionado com o status de ser um grupo minoritário, 8,3%, o mais de medio milhão de pessoas de la terceira edad tienen sintomas de depressão. Las tasas mais altas se registraram entre latinos Y mulheres. La maioria de las personas que sufrem depressão não recebem assessoramento ni atenção Y abusam mais de substâncias. 13 ao 16% foi o aumento de la tasa general de diabetes. Estas tasas seguem sendo altas Y persistem las disparidades raciais Y étnicas. No todo esmalou apesar de estas estadísticas pouco alentadoras, los autores del estudio indicaram que no todas são malas noticias. Quando se comparará com todo o país, Nova York tiene menos personas obesas ou fumadores. Também se informou que los níveis de plomo e Y mercúrio em la sangre de los ádulos disminuíram com uma maior conscientização Y uma menor exposição ambiental. Pudimos demonstrar que houve uma redução de quase 50% em los níveis de mercúrio de los neoyorquinos durante este período de 10 anos durante o qual houve uma campanha educativa a grande escala para reduzir o consumo de pescados conhecidos por seus altos contenidos de mercúrio. Este é um grande êxito para os neoyorquinos, diz a doutora Marité Basse, comisionada de saúde do DOHMH, mulheres melhor que homens em geral, las mulheres têm tasas mais baixas de factores de riesgo de enfermedade cardíaca que los homens com tasas mais baixas de hipertensão, 35% Y, 41%, menos tabaquismo, 16% Y, 20%, Y mais mulheres comem quantidade saudáveis de frutas Y verduras, ao 6%, que os homens, ao 3%, como se recomenda em las diretrices nacionales. Los homens, sin embargo, eram mais ativos fisicamente que las mulheres, 35% Y, 25%. Suscríbete para receber nuestro boletim de notícias gratuito em tu e-mail.